O governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, anunciou hoje em Araraquara um investimento de R$ 5,5 milhões para obras de reconstrução de trechos da cidade atingidos por um temporal no final do ano passado. Durante a chuva, um carro foi engolido por uma cratera e 6 pessoas de uma mesma família morreram. Hoje, durante a visita, o governador disse que as obras devem começar imediatamente. As máquinas já estão na avenida bem ao lado da cratera, que não para de crescer. Por causa das chuvas dos últimos dias, o buraco já tem 36 metros de comprimento, por 13 de largura e 11 de profundidade. Foi essa a situação encontrada pelo governador durante visita a Araraquara. Com Tarcísio de Freitas, estavam o secretário da Casa Civil, o coordenador da Defesa Civil e o prefeito de Araraquara. Tarcísio de Freitas assinou a liberação de R$ 5,5 milhões para as obras de construção de uma nova ponte e a recuperação de galerias. A partir do momento que a eleição passou. Agora a gente vai governar para todos. A ponte desabou na noite do dia 28 de dezembro. A correnteza arrastou um carro onde estavam 6 pessoas da mesma família. Todas morreram. 5 corpos foram encontrados no dia seguinte. O 6º, de uma menina de 10 anos de idade, foi localizado 9 dias depois. O governador lamentou as mortes e agradeceu o empenho dos profissionais da Defesa Civil e do Corpo de Bombeiros. Eu encontrei no estado de São Paulo uma estrutura de proteção e defesa civil extremamente capaz, extremamente competente, com pessoas preparadas, motivadas, que ficam monitorando o tempo todo ocorrências, possibilidades de desastre, ficam lá vendo onde é que vai chover, procuram emitir os alertas, se antecipar aos fatos. Eles percorrem, eles estão indo em todas as cidades do estado, estão atendendo mais de 100 cidades, mais de 100 ocorrências, fazem isso com alegria. Segundo a prefeitura, a ponte tinha sido vistoriada em outubro e não apresentava problemas. O motivo do desabamento seria o temporal que caiu na cidade. Nas 24 horas que antecederam o acidente, choveu 200 milímetros, volume esperado para o mês inteiro. Com a liberação do dinheiro, as obras começam de imediato. A previsão é que o trabalho aqui seja concluído em 2 meses. Só que os recursos recebidos até agora pelos governos federal e estadual não são suficientes para a reconstrução de todos os pontos afetados pela chuva. De acordo com a prefeitura, seriam necessários R$ 50 milhões para os reparos em 9 pontos afetados. Em 8 de janeiro, o presidente Lula esteve em Araraquara e prometeu ajuda, mas a agenda mudou completamente. Enquanto o presidente avaliava os estragos causados pela chuva, manifestantes invadiram os prédios do Congresso Nacional, Supremo Tribunal Federal e Palácio do Planalto. Foi da prefeitura que o presidente anunciou o decreto de intervenção federal em Brasília. Decreto a intervenção federal no Distrito Federal com o objetivo de pôr termo ao grave comprometimento da ordem pública nos termos em que especifica. O prefeito Edinho Silva disse que o governo federal liberou R$ 4,3 milhões e que vai buscar para as próximas obras mais recursos dos governos federal e estadual. Eu quero agradecer imensamente ao governador Tarcísio de Freitas, também em nome do secretário da Casa Civil, que eu não conhecia, mas que eu dialoguei intensamente no último período, o Arthur, quero, ele está aqui, está ali. Muito obrigado, Arthur, gratidão por todo o acolhimento, pela forma republicana que você está lidando com as questões da Prefeitura Municipal de Araraquara. Depois de Araraquara, o governador Tarcísio de Freitas já voltou a São Paulo.